bagulho tudo mal, mano. Aí, ó, galera, como é que trabalha bem unida. Um é filha da puta, outro é arrombado, outro é viado, tá ligado? O importante é o som sair, galera, aí, ó. O outro chega aí, ó, na empresa, como é que fica aí, ó? Chega chupando. O outro chega chupando na empresa. Olha o outro aí, ó. Aí, galera. A empresa tá trabalhando bem. Pensa na garagem, só tá lá, ó. Tem até assistente de cerveja, galera. A garagem tá pica hoje. Olha aí, ó. Ó. Garagem do barulho. Só tá faltando barulho ainda, que não ligou ainda. Aí, galera. Sonzeira do Goiaba, do Júnior aí, ó. Já viu, galera? Semana que vem, resenha no sítio. Com direito a Barão da Pisadinha sem parar, hein? Isso aí, botar as mulheradas de biquíni. Fazer uma presença lá maneira. Semana que vem é a apresentação do som do Goiaba. Valeu, galera? Assiste lá no canal lá que... Ativa o sininho, deixa o like. Breve, uma tinta nova na Uno. Fumê que esconde olhar maloqueiro. Aonde para as